Olá, estamos ao vivo na loja e hoje vamos conversar com fotógrafo, curador e produtor cultural que já participou de mais de 40 exposições, já ganhou vários prêmios e publicou 3 livros. A Menina dos Seus Olhos é o Festival Internacional de Fotografia de Paraty, o Paraty em Foco. Seja muito bem-vindo, Iatã Canabrava. Tudo bem? Muito bem, muito, muito feliz de estar aqui. Prazer é nosso. Conta pra gente, você ainda fotografa? Com todas sim. Essas funções? Sim, sim. Eu não sei onde eu acho o tempo, mas eu fotografo, há alguns anos que eu fotografo janelinha de avião. Olha! Né? Então é uma brincadeira que surgiu da ideia de que o tempo entre uma coisa e outra, a passagem, o percurso, pode gerar trabalhos, né? Mas, fora a brincadeira, eu desenvolvo ainda uma série de trabalhos, fiz alguns livros de fotografia aplicada, aquela fotografia comercial que a gente não chama de livro autoral, né? É, o ano retrasado e passado. E tenho alguns projetos em andamento. Estou produzindo pequenos livretos, livrinhos sobre temas variados. Fui para o Japão, estou produzindo um sobre o bairro da Liberdade, que na verdade é Tóquio. Né? Fui para Londres, estou produzindo um que chama Visit and Buy Tokyo, London. E estou tentando produzir um chamado Jingu Bell. Escreve D-I-N-G-U-B-E-U. Uhum. Que é sobre essa coisa do Natal europeu que a gente incorporou. Uhum. Do Natal norte-americano, europeu. Natal do frio, né? Que sim, a gente incorporou tropical, nos trópicos. Né? Que a gente incorporou Natal nos trópicos. Mas eu fotografo bastante. Ainda sou um fotógrafo compulsivo. E como você passou da fotografia para ser curador e produtor cultural? Eu venho de uma origem da militância, né? Eu fui militante político na juventude, militante estudantil, militante de juventude de partido político. Quando eu abandono isso, eu abandono para fazer fotografia. E aí acaba vindo que a contaminação de uma coisa com a outra gerou um gestor cultural da fotografia, né? Então o meu livro, que até está por aqui, O Pagode Russo, é o terceiro livro que eu lanço de um trabalho autoral pessoal. É um ensaio feito em 1985, em Moscou, no início do fim da Guerra Fria. Né? Então é meu primeiro ensaio, eu lanço 28 anos depois, porque foi o tempo que ele precisou ficar guardado para fazer sentido. Maturando. Maturando e... Até mesmo porque quando foi feito esse trabalho, não se imaginava que os primeiros discursos, os primeiros dias do Gorbachev fossem o início do fim de qualquer coisa, né? Menos ainda da Guerra Fria, que foi, quem sabe, o fato mais contundente do milênio que findava no outro dia, né? Sim. E o festival? Conta pra gente, como é que o festival lá de Paraty, né? O Festival Internacional de Fotografia, como é que ele foi criado? É, como que surgiu essa ideia? Quanto tempo ele existe? Este ano nós fizemos 10 anos, chegamos ao 10º aniversário. Antes de contar como ele surge, eu vou dizer que temos um mérito aí, que qualquer projeto cultural no Brasil que chega a 10 anos merece respeito, né? Eu respeito todos os meus colegas que realizam projetos culturais quando chegam ao terceiro, quarto ano de um projeto. Então, chegar aos 10 anos é um mérito por si só. Mesmo que o festival esteja tudo errado, já tem um mérito por si só. Mas o nosso festival é muito bacana. Ele reúne em Paraty esse network que hoje se faz pela internet. Ele fideliza, concretiza, condensa a ideia de um network presencial. Né? Então pessoas que sabem da existência de outros pela internet vão lá e têm um contato mais próximo, sentam na mesa, jovens fotógrafos sentam na mesa do boteco das ruas de Paraty com renomados fotógrafos, né? Então, além da programação, que é muito densa e muito extensa, que eu posso falar um pouco, existe esse corredor, esse boteco, essa mesa, essa praia, todos esses lugares descontextualizados de um encontro de fotografia que geram uma possibilidade de um encontro mais puro, mais verdadeiro, mais desprovido das formalidades que muitas vezes afastam as vacas sagradas dos jovens principiantes e dos que estão começando num ramo qualquer de expressão. Conta
pouquinho da programação para a gente. E como que você escolhe assim, os convidados? Qual é o critério de escolha para eles participarem do festival? A gente define um tema ou algo parecido como um eixo para o festival. Então, por exemplo, esse ano, em primeira mão, a gente pode anunciar aqui, não foi anunciado ainda. Ontem a gente começou a discutir um novo tema. Ainda não falamos com... Nós somos em três sócios, né? Eu tenho meu sócio aqui na produtora, no Estúdio Madalena, e temos um sócio em Paraty. Então ele ainda não sabe, se ele estiver nos ouvindo, que receba com carinho a ideia. Ontem surgiu a ideia de fazer um tema brincando com a ideia, qual é a sua praia, né? Já que nós totalmente estamos inspirado em Paraty. Totalmente inspirado na ideia de que há tribos neste país muito interessantes, né? Há tribos formatadas por estilos de vida, por estilos de consumo, por estilos de forma de expressão, por estilos de consumo cultural, né? Então, qual é a sua praia? A sua praia é uma fotografia documental séria? Então, venha dizer qual é a sua praia, né? Sua praia é uma fotografia mais poética, mais... Né? Qual é a sua praia? Vamos fazer uma espécie de fazer um festival em cima de uma grande pesquisa do indivíduo. Mas isso estamos para provar ainda, vamos ver se é isso. O ano passado o tema foi os próprios 10 anos do festival. Né? Então nós convidamos fotógrafos que representassem as mudanças que a fotografia teve nesses últimos 10 anos. A principal convidada foi a Rinko Kawauchi, uma fotógrafa japonesa, que tem uns 17 livros com 10 mil exemplares cada um vendidos, que trabalha, antes de mais nada, uma palheta de cores impecável, né? Uma palheta de cor delicada, impecável, enérgica ao mesmo tempo que é delicada. Hoje nós vivemos com essa presença, a gente quis declarar que o festival constatou e constata que hoje nós vivemos o apogeu da fotografia colorida, de uma fotografia onde a palheta de cor do artista é fundamental, onde a compreensão da unidade da cor é fundamental. Tem palestras também? São 12 palestras, 600 vagas distribuídas em 40 workshops e umas 20 exposições. Acho que o público mudou muito nesses 10 anos? Não, não, porque aumentou o público, isso sim. Mas mudar não, porque o nosso público é feito daquele... Porque vamos diferenciar, a fotografia vive um boom. Um boom fenomenal, a fotografia está crescendo, se desenvolvendo. Esse boom fenomenal é um boom da fotografia como projeto de comunicação, como instrumento de comunicação, como ferramenta de comunicação. E a fotografia que a gente lida, não é que não seja essa, mas nós lidamos da fotografia como expressão artística, a fotografia como narrativa visual, como contadores de história que somos. Né, como documentaristas que criam documentos e constroem documentos para o futuro. Então, essa fotografia que nós estamos falando, ela não mudou tanto assim. Mudaram seus suportes, do analógico para o digital, do papel para o plástico, mas a grande mudança da fotografia não diz respeito a esse discurso do festival. A grande mudança da fotografia é que, do mesmo jeito que as pessoas escrevem sem precisar ser poetas, sem precisar ser romancista, sem precisar ser escritores de coisa alguma, nós também temos hoje na sociedade gente que fotografa sem necessariamente ter que ser fotógrafo. Fala um pouquinho pra gente dessa rede de produtores culturais de fotografia no Brasil. Conta um pouquinho como que é essa iniciativa, o que que é essa rede. Você tá bem informada, hein? A rede de produtores culturais surge de dois movimentos. Um, a clareza que há que se ter em qualquer país do mundo, em qualquer democracia, que o indivíduo não é a pessoa adequada para falar com o Estado. Ele até pode ter presença, prestígio e falar com o Estado. Quem fala com o Estado é a sociedade civil organizada. Então chega de fotógrafo se queixando em cada estado, em cada cidade, em cada esquina. Ah, a fotografia não é considerada arte. Ah, a fotografia não é considerado isso. O muro das lamentações é a coisa mais insuportável que existe no meio da arte. Então, dessa constatação de que havia que se criar uma sociedade civil para que a classe fotográfica falasse com o poder público, foi o primeiro detonador da rede. Mas a rede hoje é muito mais que isso, ela gera um network maravilhoso entre fotógrafo e fotógrafo, fotógrafo e instituição, instituição e instituição, país e país. E o nosso próximo passo é criar uma rede latino-americana de produtores culturais da fotografia. Incrível.
Porque a ideia não é fazer rede de fotógrafos, é fazer rede daqueles que têm embaixo de si os fotógrafos, né? Ou seja, curadores, agitadores, gestores, produtores, todo mundo que gestiona a cultura da fotografia é que monta, que forma essa rede de produtores culturais. Fala um pouquinho pra gente do mercado de fotolivros, como é que tá esse mercado? Tá um boom. Boom, explodiu, só se fala em fotolivros. Por quê? Por um lado, o mundo digital fez com que você chegue mais perto do livro com um custo muito baixo. Você tem custo muito alto quando você chega na gráfica, mas até chegar na porta da gráfica, você tem uma possibilidade de você desenvolver com a sua estrutura, né? Então esse boom do fotolivro tem muito a ver com essa questão tecnológica de um acesso maior a meios de produção do livro. Muito obrigada pela sua participação, Yatan. Adorei a nossa entrevista. Obrigada pelo papo. Obrigada a você que está aí acompanhando. Até a próxima.